Bom dia! Olha isso, a cena que eu começo o meu dia, gente. Tinha uns tijolos aqui velhos aqui em casa, e aí os dois estão pegando, jogando tudo na caçamba, é diversão pra eles. O pai pega os mais pesados, ó. Eita! Quase foi tinta no Guigui! Nossa, vocês estão muito fortes! Oi, oi, oi. Olá. Ai, que bonitinho, gente. Vai, Rick, deixa eu ver, Rick. Deixa eu ver, Rick, você jogar. Ai, gente, não aguento essa cena, não. Olha o resultado final, a coisa mais linda que ficou. É a Luri da Helena Portelonatos e aqui também, olha aqui. Quando finalizar a pintura, vai ficar um show de bola. Nossa, ficou muito lindo. Muito lindo. É, o detalhe é que isso aqui, o antigo que tava. Hein? Do quê? Como não? Vai ver a caçamba, Fê. Ah, eu vi, você já colocou coisa pra caramba, né? Já cansei. É, Outro dia. o detalhe é que quando eles tiraram isso aqui, o antigo tava podre, né, vida? Tava quase caindo já. Ele falou que quase. Não sabe como não caiu, né? Imagina se cair tudo assim, ó. E um leva o outro. Um leva o outro, exatamente. Aqui a gente vai fazer jardim. Vamos fazer jardinzinho. A gente vai definir isso na segunda, né? Pra ele vir na sexta. Caçamba lotada já. Tá metade. Não, sim, mas do que tava, não tinha nada. Olha, tanto de entulho. Tudo que tinha. Oh, mas as crianças ajudaram, hein? Nossa. Bonitinhos. Jogaram todos, eu todos não joguei os. um. É, bonitinhos. Aqui já estão pintando. Aqui é a segunda demão, né, vida? É a terceira? Pintando a última demão do muro agora. Com a minha tinta, Babi Sabag do Belotom. Joga ali. Vai, não, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Olha o que a gente acabou de fazer aqui, gente. Passamos um produto, depois eu mostro. É, aí tiramos com água, esfregamos, passamos vinagre pra tentar tirar o rejunte daqui do piso. A gente só vai saber quando secar. E aqui, ó. Dei uma ordem aqui agora, limpei tudo, tirei as coisas da churrasqueira. E aqui, que só tem 10%. Ó, ela escorre inteirinha. O que, que é isso? Nossa, interessantíssimo. Não, mas o que, que é isso? Não entendi. Como é impermeabilizante, que não passa. Olha quando ele joga nada, água. Nada. Ah, nada. Tá, não passa. Ah, legal. Nada. Olha, ele escorre. Assim, devagar, pra se ver aqui bem de perto, Sim. as gotas. E ele escorre, né? É. Ali ele fica, verdade. E que o legal. Certo para este trabalho de usar a elastina é primeira de mão. E para fazer o trabalho correto na piscina, eu vou passar a primeira de mão com 10% de água, mas eu vou colocar a tela vidinho. Mas como chama esse aqui, esse negócio aqui? Elastina, borracha líquida. Ah, borracha líquida, que legal. A verdadeira borracha líquida que sai da árvore da seringueira. Eu vou, por exemplo, passar aqui a primeira de mão com 10%, com diluição de 10% de água. Eu trago a tela bidim e colo aqui. E depois passo com 10% de água também por cima da tela bidim, até não observar, como é que se, para ter toda a observação do produto, até ficar bem encharcado aquele produto. Deixa secar. E depois passa duas de mãos com o produto puro. Muito legal. E aqui nunca, mas nunca. Não vai passar água. Nada. Nada. Legal, hein? Tá aqui, tem um buraco ali atrás, para quem não sabe. Passar em todo o chão, né? Podia passar. Todo o chão. O certo era passar na piscina toda. Toda, né? Mas a gente vai fazer aqui uma coisa. Como eu ensino nos vídeos que eu faço em laje, mesmo em laje, eu ensino como é cortar a tela para colocar nos. Como que tá o seu nome no YouTube? José Sardinha Portuga. Vocês vão ficar desacreditados com as pinturas que ele faz. Bem, pintura que, tipo assim, parece a madeira. Assim é pintura, não é madeira. Fui Show. Eu que inventei o primeiro efeito de madeira feito com vassoura, que tá no YouTube, fui eu que fiz. Olha que legal. Show. Olha aqui, gente. Limpei toda a churrasqueira, que lógico, tá com pó ainda, mas ó. Tirei todo o carvão, tá limpinho. Só precisa lavar agora isso. Fifi! Ah! Foi parar embaixo da cadeira, Fifi. Você tem que ficar aqui. Tá
Tá me molhando, Henrique. Henrique Piazza. Ô, filha, tô pedindo. Não, Henrique. Henrique Piazza. Eu ia falar que você tava lavando o aquário da Fifi, só isso. Henrique Chocolate. Tá gelada pra caramba. Imagino. Ai, Henrique. Você é malandro. Vou molhar. Vou molhar. Vai molhar nada. Por que você vai molhar? Fala, papai, você não tomou banho? Amor, papai, Henrique, fala assim, papai, você não tomou banho ainda hoje? Agora não vai! Vida, morar aqui dentro não, seu maluco das trevas. Até, quase que eu piso na Fifi. Cadê a Fifi agora? Gente, agora eu vim aqui num parquinho. Com as crianças. Tem, meu amor, com as crianças um pouco. É liberado também aqui, tá liberado no condomínio. Ai. Oi, meu amor. Eu te ajudo. O Guigui, o quê? Aqui não tem água. Não tem água, não. Não é brincadeira de água, né? É. Você quer grama, mamãe? É legal, meu amor? É grande? É. Deixa eu ver. 2, 3 e já! Gol, mamãe! 1, 2, isso mesmo, meu amor! Gente, ele foi escorregar no escorregador, eu pus a mão nele e levei um choque, menina! O Rick também tá. Oi, amor! Pode subir! Tá escuro, não, filho? Isso não é escuro! Força, gatinho lindo! Força! Olha como você é bom! Guigui conseguiu. Tudo, Guigui, aqui. Achou. Lindo da minha vida. Tique, é esse aqui. Ele vai subir pelo outro lado, Guigui. O Guigui subiu por esse lado. Ah, o Guigui foi no amarelo. Grandão. Foi? Foi. Mostra pra ele, Guigui. Aonde ele foi? Ele tá aqui no vermelho. Ele vai sair aqui do outro lado. Olha lá. Oi. Guigui, mostra pro tio amarelo grandão lá em cima. O grandão. Que você foi, Guigui. Aqui. O Guigui foi aqui, né, Guigui? Sozinho, Rick, foi? Sozinho. Sozinho. Sem dar a mão. Sem dar a mão aí, ó. Ele é corajoso. Aê, Guigui! Ó, o Guigui! Muito rápido, mas pode ir, meu amor. Vai, filho. Olha que lindo, as bochechinhas dele. Mamãe. Uou! Ah, meu amor. Tem, não é legal? Tem mais um parquinho? Tem esse. Tem aquele pequenininho ali também, que é legal. Ai, que lindo. Fofo. Fofo, mamãe. Você gosta de subir por aí? Gosto. Guigui só gosta de subir por aqui, Rick. Por aqui ou por aqui? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Mas dá pra subir? Dá, meu amor. Não, não escorrega se tá de tênis, minha vida. E de meia? De meia escorrega, né? Agora vocês podem ir no branco com roxo. Com amarelo com roxo. Aquele ali? Não, aqui. Você vai escorregar? Aqui. Onde que você vai escorregar? Ah, no laranja? Aqui. Como falar laranja, Guigui? Já. Aqui é da Vuma. É, aí é pra subir só, né, gordinho gostoso? É. Ih, o Rick não conseguiu? Dá a mão pra ele, Guigui. Ajuda o Ti. Ai, ele dando a mão, gente. Olha isso, olha. Ai, meu Deus. Ai, que cena mais linda, meu Deus. Ei! Agora escorrega. Não, e o amarelo com o roxo? O Rick não foi ainda. Não. Ali, Rick. Nesse, pode ir. Vai, o Gui também vai.
É tobogã. Tobogã, vem. Ei, agora é o Gigi. Gigi vai de frente. Olha que maluquinha, gente. A mamãe pega. Mamãe pega. Tô aqui, amor. Bom. Vem, meu amor. Mamãe. Oi. Eu aqui. Tem, você lembra? E tem esse pequenininho, o Gui falou, esse não tem água, né? Não, olha como eu... Você consegue, né? Cuidado, filho. Põe aqui, aqui. Isso, aí vai subindo. Aí vinha. Isso. E por que vinha? Porque ele é bem difícil. Aí você põe a mão ali. Força na peruca. Isso. Agora o pé aqui, Rick. Isso. Agora, isso. Você levou choque, não levou? Sim. Eu escutei o barulho. Olha como você é bom. O Gigi tá aqui, sim. Por que deu choque? Ah, é. Yeah. Olha aqui, depois do parquinho, voltamos. E olha a piscina como ficou, gente, linda. Lembra que o Portuga tava passando aqui? Que ele tem um canal no YouTube, né? Que eu falei pra vocês. Ele tava passando aqui, né? Passou tudo, aí o Eloy passou ali no ralo, ali... Ah, não, vida, não foi o Eloy que passou, acho que foi o Portuga. Não. Foi o Eloy? E ali também, ó, no chão, né? É, ali tava meio uma mancha ali. Parecendo de infiltração, sei lá, né? E olha que linda, gente. Tá ficando muito massa, gente. Nossa, que piscina linda. Essa pastilha é muito linda. Agora falta o chão. Aqui essa parede de laranja. As escadas e outro chão. Aí depois rejuntar. Será que o aniversário do Henrique vai estar pronto? Acho que sim. Ah, eu também acho. Sexta-feira. Você vai ver todos os dias, sim. A sexta-feira a casa vai estar quase pronta, porque vai ter jardim, pintura. Sexta que vem, é verdade. Aqui, tudo finalizado. Sábado a gente vai passar limpando, cara. É verdade. É verdade. Marie pronta. Marie Augusta? De banho tomado, Marie Augusta. Faz tempo. Tá acabando, vida, tá acabando. Foco, força e fé. E café. Gente, tô com tanto sono, você não tem noção do sono que eu tô. O Guilherme veio pedir iFood pra comer. Eu juro que eu queria muito dormir. Sabe quando o sono tá maior que a fome? Tipo isso, entendeu? É isso, gente. Vamos finalizar o vlog por aqui. Agora a gente vai lá comer, ele tá pegando o iFood. Nossa, que preguiça de comer, vida. É isso, meu povo. Um beijo, boa noite. E até amanhã.